Oi, olá! Hoje eu vim passar mais informações do Parque Inteiro pra quem quer saber. Bem, hoje eu fui no evento da Unibras, ai meu Deus! É do Parque de Terror, um evento que tá tendo lá em São Paulo, no Shopping Vila Lobos, é no segundo andar, tá? E, cara, eu paguei R$81, mas se for sábado e domingo, você vai pagar R$132. Cara, foi a melhor experiência da minha vida pra quem gosta de filme de terror e pra quem é fã de horror. Puta que pariu! É muito demais, é muito legal. E se você for, tipo, daqui de um dia e for pra São Paulo, né, você for pegar cometa, saiba que vai sair, tipo, caro pra cacete, sério, de ir lá até... Enfim, tipo, vai sair caro pra caramba, mas enfim, o evento é muito demais, são 15 minutos no museu e 45 de experiência imersiva, de susto, vai dar susto pra caralho mesmo, mas tô falando sério. O museu é muito demais, os locais que você vai passando, você vai tomando susto, são legais. As roupas que estão lá são originais do filme Annabelle, assim como a roupa que o Bill Skarsgård usou como It. Ai, gente, pelo amor de Deus. E, cara, eu amei tanto porque quando você passava lá, eles meio que interpretavam os personagens como se você tivesse vivido o que você via nos filmes. Que terror, meu. Puta que pariu, que da hora. E legal é que quando foi a vez da Valakin, né, que todo mundo tava esperando, né, cara, apareceu, tipo, como sabe aquela entrada que tem no filme da freira? E aí teve as cruzes lá e tal e tudo, aí o cara contando a história e tal. Aí as cruzes começou a rodar, assim, tipo, sabe, aí começou a tocar uma música de fundo. E do nada ela sai da porta gritando assim, e eu vi, puta que pariu. Não sei, enfim, é muito legal. E eu cheguei de que eu fiquei aqui e que eu recomendo e que eu saí de lá muito feliz, muito satisfeita. Ai, eu gritei um pouquinho, eu confesso. Mas enfim, divertidíssimo. Que da hora, o Parque do Teor. Olha isso. Nossa. Vai transformar do negócio, cara. Que isso, cara. Tá com medo? Não, só um pouquinho. Gente, a freira. E ó, roupa do It, balão.